Então aí, ó. O que que nós temos que fazer aqui agora? Vamos soltar essa aqui lá do lado. Ali no chão ali, galera, tem umas guias, né, pra carreta entrar retinha, né? O cara não entrar torto ali na porta. Será que eu não precisaria nem chegar até lá atrás com ela, não, né? Vou puxar ela só pra deixar ela certinha, pra deixar o espaço pra gente pegar a outra. Vamos lá soltar os tubos e ver qual que é dessas duas aí que é a nossa. Tô vindo em direção à capital de novo, Londres. Vou fazer ali uma coleta ali na uma empresa que chama Augustus. E ali depois ali do Black Hole Tunnel. Incrivelmente hoje tem sol. Muito! A gente vai fazer essa coleta ali. E levar lá pra Kingsbury. O funcionar lá, o manager, né? O Oreia, né? Ó. Vai porque não, galera, isso aqui eu vou ter que filmar pra vocês aqui porque essa eu vou ter que filmar. Eu achei que era um caminhão, mas não é não. Peraí, eu vou filmar pra vocês, vocês têm que ver isso aqui. Eu tava passando ele aí, ó, parece por trás assim, parece um caminhão, né? Olha que carretinha mais louca. Agora não passa ele mais, hein? Agora já era. Melhor. Tá, agora vai dar. Vamos lá. Olha que loucura. Primeira vez que eu vejo isso. Numa caminhonete. Eu achei que era um caminhão normal, né? Mas não, é uma carretinha. Estilo carreta mesmo, né? Engatado aí na... Engatado num carro, né? Essa é nova pra mim, hein? Pegamos lá! Apesar que já tem uma semanazinha boa já que eu tô testando ele. Depois daquela imundícia lá que aconteceu lá daquele. Agora parece que parou. Parece que parou. Tinha olhado lá o negócio da. Como é que fala, gente? Do sensor, né? Eu tinha avisado pra eles lá que não era normal aquilo ali, né? Eles... O rapaz lá falou pra mim que...
conforme ele falou que é muito sensível o sensor, né? Porque eu tinha até falado um negócio, pô, tem que ficar limpando porra de sensor de caminhão. Já se viu isso, né? Que é normal, eles já deveriam ter calculado que se o caminhão tá rodando debaixo de chuva, é normal que vai vir aquela lama, né, que prega na frente ali. Como é que o cara faz pra ficar limpando aquela porra ali? Ainda mais no inverno aqui, que no inverno eles jogam sal na rodovia, né? E aquele sal com água, com a sujeira do asfalto, ele vira uma... como é que eu posso falar? Ele vira uma pasta, né? Um negócio na frente, você passa na... igual como se fosse, sei lá, pasta de dente, né? Vira aquele trem preguento, né? E fica tudo branco na frente, né? E fica grosso, né? E tipo... o meu falou, né? O sensor é muito sensível. Que é uma questão de segurança, então... bem venha, né? Mas... como eu falei, pode ser até por segurança minha aqui, mas o cara que tá colado atrás de mim ali, se esse caminhão freia desse jeito aí, e o cara tá perto lá, ele bate atrás, né? Ele, não, você tem razão. Eles colocaram no computador de novo, olharam, controlaram, fizeram tudo que tinha lá. Ele tem uma regulação, né, nesse sensor lá, pelo que eu entendi, né? Pelo que o cara explicou, né? Inglês já não é aquela coisa, né? Ainda há alguns termos que eles usam, tipo, o cara tinha falado que ia trocar o para-brisa todo, e o para-brisa eles não trocaram. Esse sensor lá dentro, lá, pelo aquilo que ele me explicou lá, né, o cara fez até um desenhozinho lá, ele tem uma regulação, né, tipo, pra pegar o que tá na frente ali, né, tipo, ele tem uma regulaçãozinha, e digamos que conforme o caminhão tá subindo, né, ele tá apontado pra lá assim, né? Ele tem o raio, né, de faixa na frente que ele acusa, né? E tipo, acontecia que ele subindo, que depois eu fui ver, né, prestar atenção, que acontece realmente quando tem alguma ponte, né? Tipo, ele tá subindo, fazendo uma subida, uma colina, alguma coisa assim. Se tem uma ponte na frente, ele acusa, né? Ele apita aqui e freia, né? Ou... quando os carros tá saindo, né? Eu tô passando a rodovia, os carros tá entrando ali, né? O carro pega e entra na minha frente aqui, ou acontece sempre, né? Alguém tá passando aqui do meu lado aqui, o cara pega e vê a saída dele ali à esquerda, o cara joga na frente do caminhão de uma vez pra sair do lado de lá. Daquele ali o caminhão pega e freia também, né? Então, assim, ele é muito sensível. Diz ele que mexeu lá, deu uma regulada pra ficar melhor, né? Pra não ficar apontando nem pra cima demais, nem pra baixo demais. Pra ficar uma coisa mais reta assim. Pra parar com aquilo ali, né? Porque eu falei, é perigoso, cara. É perigoso. Ele, não, você tem toda a razão. Falei assim, se tiver... por lei, é obrigatório o cara ter aquela distância do veículo da frente e tudo mais. Mas acontece demais. Você tá viajando aqui, o cara tá colado na sua bunda ali atrás. A gente mais vê. Às vezes a gente tá viajando, e você tá ultrapassando alguém, né? E você pega e entra pra estrada da outra pessoa. Digamos que você tá entrando na velocidade alta ali, aquele caminhão da frente, digamos que é um DAF assim, ele freia de uma vez assim, igual acontece com esse daqui. O cara que tá atrás lá, ele rebenta tudo, né? Ele vai com força mesmo na traseira. E não, a gente regulou, testa ele de novo pra ver como é que vai ficar. Aí, vamos ver, né? Vamos ver. O barulho parece que essa semana aí deu uns dias de vento forte aí, parece que parou. Ficou, beleza. Sensor... digamos que por enquanto tá melhor. Vamos ver como é que vai ficar esses dias aí. A única coisa agora, o cara tá trocando as lâmpadas lá em cima, lá, né, da cabina lá em cima, ele queima. Ele leva lá, troca, liga aqui de novo, queima. Tô só com a lâmpada lá, do lado de lá. Eu troco duas vezes, mas não deu resultado não. Agora tem que ver o que tem lá em cima lá, né. Tá com contato lá o micro-ondas ali, não sei lá o que que é, e que ele tá queimando a lâmpada lá em cima. Bom, parada aqui na nosso KFC, comprando a coxinha de frango, aquela apimentada do caramba. Caminhando no Brasil com picanha e nós aqui comer coxinha de KFC. Barato. Depois o cara sofre pra ir no banheiro, né, pra dar aquela evacuada porra nenhuma, pra dar aquela cagada mesmo, né? O cara chega no banheiro pra dar aquela cagada mesmo assim, o cara queima o toba. Negócio de evacuada, defecar, nós fala é do jeito que tem que falar mesmo, pra dar aquela cagada. Os caras comendo arroz com piqui aí, nas beiradas da estrada aí, restaurantezinho e tudo mais, picanha. Teve um que até falou, rapaz, aqui nós comemos picanha, nós somos escola e comemos picanha. Isso aqui, meu amigo.
Aqui nós tomamos umas spritezinhas, aquelas bem baratinhas, sem vergonha, assim, aquelas mini e coxinha de frango no KFC. Porque é o que dá. Bom, vamos sair daqui, tá fazendo aí, ó. Vamos fazer 15 minutos aqui, pra acabar aí agora. Tem 11, esperar mais 4 minutos. E vamos pegar descendo pra lá. É nóis. Ah, o cara falou que essa aqui do lado aqui já tá pronta. Vamos lá. Pegar ela. Esse tipo de troca aqui, galera, a gente nem... Deixa eu limpar esse para-brisa aqui, esse retrovisor aqui, que tá sujo pra caramba. Não tá dando pra ver nada lá atrás. Dá uma olhada nela aqui. Vai ficar melhor. Bom, o que eu tava falando, esse tipo de troca aí a gente geralmente não... Eu deixo as pernas dela abaixada. Pelo menos não tem que ficar levantando e abaixando as pernas dela. Tem só que trocar elas mesmo. Então só a última que a gente... Foi ficar pior essa bosta aqui. Então só a última que a gente... Suspende as pernas, né? Ligar a luzinha aqui pra gente colocar. Esse cara tá encostando ali, vai ser um problema pra mim. Bom, vamos lá. A gente tem só que... A gente coloca um tubo só. O vermelho, que é o do freio, pra ela soltar, né? Solta o freio dela. As guias que eu tava falando são essas daqui, ó. Aqui, ela tem que entrar retinha aqui. Só que tem muito espaço pra frente ali, né? Não é nenhum problema isso aí, não. Sai devagarzinho, que como as pernas dela tá abaixadas, o cara sai na tora e elas encostam no chão e dobra, né? Aí já era. Colocar do lado aquela outra lá. Onde o colega parou lá. Puxar pra frente um pouquinho aqui. Trancar ela, né, com cadeado. Pegar essa aqui que tá vazia e empurrar ela pro lado de lá. Não é um trem enjoado, negócio desse? Cadê o cadeado? Vamos pegar a que tá vazia. Vamos pegar a que tá vazia.
pai do céu. É como eu falei, galera, o lugar aqui é de boa, mas é só esse... esse lenga-lenga que é foda. Põe tubo, tira, coloca a carreta, tira a carreta. Parecendo couro de pica, não sabe se vai ou se fica. Manobrar de novo. Do lado daquela de lá agora. Mas entra no pau. vamos ver, entrou na primeira, vai lá na primeira, na primeira. Encostar, encostou. Pá! Na primeira paulada, nós colocamos ela lá dentro, ó. Será que ficou bom? Queria pegar um negócio aqui, velho. E é isso aí, galera. Vamos encerrar mais um videozinho aí. O da feira em Sideline. Olha o travequinho aí, ó. Olha o travequeiro aí. Travequinho é bom. E agora nós tem esse pedacinho de obras aqui. Olha o DAF lá de lá. Tudo iluminado. Coxa maldita. O pinicão na garganta agora. Ele tá doido, Miguel. Esses poxa amarelo aí é radar. Tomar cuidado com eles. Velocidade aqui é 50. Tem um colega, eu creio que eles não pegam pra velocidade. Fica filmando, eu penso eu, né, que só fica filmando essas câmeras aí. Mas tem um colega lá na empresa lá, que ele passou 54 aí de baixo aí. E eu até sei onde foi que ele pegou essa multa. 150, mas acho que 4 pontos na carteira. Nesse pedacinho aqui de obra. Durante a noite, né? Aqui quando a gente tá voltando, acho que até aqui perto aqui. Tem uma parte descida assim, né? Descendo e tem uma ponte bem na frente. E tem um service, né? Tem um posto, né? Do lado de lá. E lá em cima dessa ponte tem sempre, todo dia de noite tem sempre uma viatura lá em cima. Geralmente essas viaturas em cima de ponte aí, não todas, mas alguma fica só monitorando mesmo o trânsito, né? Pra ver se tá tudo tranquilo, normal. Outras colocam o radar lá em cima, né? E pega os caras, né? O cara tá passando aqui, tem que passar 50, ele passa, sei lá, 55, 57, 60 milhas por hora. Ele toma multa, né? Eu tenho quase certeza que ele tomou essa multa, foi lá, por causa dessa viatura ali. No dia de noite eu vejo ela ali parada ali. Metendo a caneta nos caras. Mas alguns dizem que essa daí também pega, né? Então.
na dúvida a gente levanta o pé. Pra não ter que enfiar a mão no bolso mais tarde. Aí aí outra aí. Beleza, cambada? Clandestino e diretamente da Terra da Rainha, mais uma vez. Vou aí deixando meu beijo no bumbum. É nóis, cambada. Clandestino e Sideline. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilha o vídeo com a galera de vocês aí. Vai lá, se inscreve no canal do Clandestino. O cara é top. Um pouco modesto, mas é nóis. Beleza, galera? Até a próxima e fui!